Justifica-se a repetição dos episódios que nós agora vamos ver e de outros que já apresentámos e continuaremos a apresentar, porque são, no total, 6 segmentos de Allegro non troppo, do italiano Bruno Bassetto. E justifica-se porque, quando apresentámos na versão de 2 jornadas, houve muitos telespectadores que pediram a repetição. É o que está agora a acontecer com as danças eslavónicas, número 7, e o bolero. As danças eslavónicas foram concebidas em 1878 por Dvořák, compositor famoso, checo, e que foi o autor de a Sinfonia Novo Mundo, que nos conta, descreve o deslumbramento da descoberta do novo continente, a América. Então, as danças eslavónicas foram concebidas inicialmente para piano, sendo posteriormente orquestradas, e este facto deu uma grande popularidade a Dvořák. Quanto ao bolero, que é talvez a peça de que os telespectadores mais gostam no Allegro non troppo, inicialmente foi um bailado concebido para Ida Rubinstein, que também deu grande fama a Ravel, um dos mais eminentes músicos franceses modernos, que se inspirava com frequência em temas hispânicos, a que associava o seu bom gosto pela dança, que, cuja beleza ele exaltava. Jogos de Verão. Na Feira Popular de Lisboa, aos domingos, das 17h30 às 19h, os Jogos de Verão. Programa para distinguir os mais fortes, os mais hábeis, os mais corajosos, os mais de todo o país. 22 cidades participantes, todas as capitais do distrito, Madeira e Açores. Nos Jogos de Verão, caras bonitas e gente diferente. Um programa para bater recordes. Jogos de Verão, para a gente se distrair e você se divertir. Domingo ao fim da tarde, verão, RTP1, Jogos de Verão.